apesar da gasolina tá barata, tá barata a gasolina. Tá. Não tá barata. Apesar da gasolina tá barata, tá barata a gasolina. Tá. Não tá barata. Apesar da gasolina tá barata, tá barata a gasolina. Tá. Não tá barata. Apesar da gasolina tá barata, tá barata a gasolina. Tá. Não tá barata.